Vou fazer um ciclo delicado. Um enxágue. O nível mínimo para o delicado é o 3. 10 minutos de agitação. 41 minutos.
ótimo, já enxagou bastante. É água demais para gastar. Vou desligar e vou apenas centrifugar. Tá ótimo. A gente já viu como é o ciclo delicado. Depois eu vou fazer um vídeo de lã. E aí pode gastar o tanto de água que quiser.